Bom dia, boa tarde, boa noite. Bem-vindos ao canal. Estou indo para mais uma cidade do projeto Cidades do Valente Fazedor de Chuva, conhecendo o Paraná. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E se você já é inscrito, muito obrigado por estar me assistindo novamente. Curta, comente, deixe seu joinha. Isso faz muito bem para o algoritmo do YouTube. Esse meu projeto consiste em conhecer todas as cidades do meu estado, no caso o Paraná. Você tem que chegar nas cidades, né? E tirar uma foto em frente à prefeitura. Você tira uma foto em frente à prefeitura, né? Aí publica no site. O site, se vocês quiserem dar uma olhada lá, é o www.fazedoresdechuva.com. Eu estou chegando na cidade de Andirá. Estou aqui na cidade de Andirá. Agora vamos chegar lá na prefeitura. Vamos tirar uma foto. E aí partir para outra cidade. Então esse é a ideia principal do projeto, né? Olha lá a cidade lá, ó. E é muito legal esse projeto, cara. Você fica conhecendo as cidades, cara. É muito bacana. As histórias das cidades. Ó, que nem aqui, é Andirá. Mas como que começou Andirá? Começou por um visionário que comprou umas terras próximas aonde seria a linha do trem. Não sei se ele já sabia que ia ter linha do trem ou não, ali ou não, né? Opa, desculpa. A linha do trem. Eu não sei se ele já sabia que haveria essa linha ou não. O nome do cidadão era Braulio Barbosa Ferraz. Até por sinal tem uma cidade aqui no Paraná que se chama Barbosa Ferraz, né? E esse cidadão comprou essa gleba, né? E começou a vender terrenos ali e tal, né? Só que nesse meio tempo surgiu a construção da ferrovia de São Paulo Paraná. E aí fizeram uma estação, que era a estação Ingá, aqui nessa região. E aí os ferroviários, né, que estavam construindo a estação, começaram a construir as suas casas em volta da estação ali, porque eles tinham que passar um tempo aqui, né? Uma época aí, né? Até para construir a estação e tudo. Aí começou a se formar um povoado e ficou com o nome de Ingá. Povoado de Ingá. Aí passou-se a distrito, depois de distrito passou o município. Só que quando passou o município, ele mudou de nome. Mudou para Andirá. Andirá. Mas por que mudou de nome? Porque já existia uma cidade com o nome de Ingá. Se não me engano, acho que no Espírito Santo, alguma coisa assim. Já existia uma cidade com o nome de Ingá. E como a cidade estava começando, por que ter o nome de uma outra cidade já, né? Vamos ter o seu nome próprio, né? O nome dela, para identificar ela, né? E aí passou a se chamar Andirá. Aí tornou-se um município. E tá aí hoje, né? Com uma antiga olaria. Com certeza não, certeza, aqui foi um grande produtor de café também, essa região. Hoje, olha os silos de grãos aí, né?
tornou-se um grande produtor agrícola de soja, milho, né? Toda essa mescla aí que compõe a agricultura nossa, né? Já estamos chegando no trevo da cidade. Vamos entrar pela porta de entrada, né? Sempre é melhor. É mais ali na frente. Olha o que eu falei das indústrias, né? Olha uma processadora de grãos lá no fundo. Grande. Bem grande. E outra... Olha a linha do trem aqui, ó, antiga. Tá abandonada, né? Mas era aqui que passava. Outro grande é a plantação de cana-de-açúcar aqui nessa região, né? Ó, estamos entrando aqui na cidade. Oh, legal o posto. Tá fechado ainda. Estamos em Andirá, norte pioneiro do Paraná. Prefeitura, Câmara Municipal. Aí que é o legal do projeto, sabe? Porque você fica conhecendo as histórias. Eu já fiz ali a parte do sul do Paraná, que também se desenvolveu graças à estrada de ferro. E a curiosidade é que cada 20 quilômetros, 25 quilômetros, ali naquela região ali, existe uma cidade que se formou graças à estação. Porque as máquinas, né, de antigamente necessitavam de água e lenha para funcionar, porque pois eram máquinas a vapor. E a cada 20 quilômetros era onde tinha o abastecimento de água e lenha. E ali se formava um povoado, e desse povoado virava um distrito. Desse distrito, olha, chegamos aqui na prefeitura. E desse distrito virava um município. E aqui no norte pioneiro do Paraná também não está sendo diferente. A cada 20, 25 quilômetros tem uma cidade, e essa cidade se formou graças à ferrovia. Então é bem legal isso daí, você começa a fazer essas comparações, então fica bem bacana. Vamos tirar uma foto ali e continuar aí, ó. Dar uma volta pela cidade e vamos ver como é que é. Então vamos conhecer mais um pouco da cidade de... Você viu ali que o nome do passo municipal é Braulio Barbosa Ferraz. E ele começou a colonizar isso daqui em 1927. E se tornou município em 43. Legal as histórias, né? Eu acho muito bacana. Agora vamos conhecer um pouco da cidade. Vamos atravessar ela aqui.
a igreja ali. Vamos passar pela igreja ali. Se você dobra aqui, dobra. Legal passar pela igreja porque sempre tá sempre tem uma praça, né? Ó. E pedir a proteção de Deus, né? Nessas viagens que a gente faz, que sempre nos proteja, né? Nos cuide, nos guie. Esse é o principal. Olha que bonita, cara. Cara, acho que merece uma foto. Tirar uma foto rapidinho. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us high. Olha que legal a pracinha. Vamos pegar a avenida de novo ali. Vamos conhecer um pouquinho mais da cidade. Acredito que o centro seja mais para aquele outro lado ali. É uma cidade bem bacana essa daqui também, viu? Não tem muito prédio, né? Mas é mais espalhada. Opa! Aqui é a parte mais alta da cidade. Aí, pessoal, conhecemos um pouco da cidade de Andirá. Ah, olha lá a linha do trem lá, ó. Vamos ver lá. Tá aí a linha do trem, foi aqui. Fez nascer várias cidades aí nessa região aqui. Tá ali ela ali, ó. Abandonada. Tem uns trilhos ali, mas tá abandonado. Ó, segue lá, ó. Mas é isso aí. Ah, aqui, ó. Aqui é a saída da cidade. Vamos se despedindo, ó, de Andirá. Uma história bem interessante também. Você que chegou agora, obrigado por estar me assistindo. Se você não é inscrito ainda, se inscreva. Isso ajuda muito ao canal. E para você que já é inscrito, muito obrigado. Vai ter mais vídeos aí para frente. Vamos seguir para mais uma cidade aqui do projeto Valente Fazedor de Chuva, conhecendo o Paraná. Falou, meus amigos, um abraço.